Salve, salve a todos conectados no Guia 1. Hoje é dia Daily Car, falar um pouco sobre o carro do nosso dia. E mais do que especial, impossível, porque essa é a configuração do Argo S-Design. E cara, muito feliz em poder trazer esse conteúdo um pouco mais diário, com essa cara do nosso ir e vir, e poder compartilhar isso com todo mundo, de falar um pouquinho as nossas impressões e até ajudar aqueles que ainda estão procurando um carro, seja para os apps, já que eu estou hoje gravando do compacto, do hatch compacto. Semana passada a gente gravou do hatch ou do subcompacto, né? Mob, e agora a gente entra na linha do compacto e depois a gente segue para o sedã compacto, que é Mob, Argo e depois Cronos. Então eu queria compartilhar com vocês as impressões e falar um pouco das aplicações, do que eu enxergo que é legal como valor agregado ao seu dia a dia, para você que vai usar o carro, seja para as plataformas de app ou seja para a sua família, porque sim, esse é um excelente compacto para a família. E a ideia até agora é começar a poder também comparar com outros modelos da mesma categoria, como por exemplo, falar em Renault Sandero, por que não, talvez um Chevrolet Onix na versão aspirada, né, 1.0 também, e até os subcompactos, porque acho que os preços, a linearidade ali às vezes é muito próxima, e talvez pessoas que comprassem um subcompacto, se conhecessem o que um compacto entrega, muito provavelmente optem em um upgrade, porque não só a entrega do carro, mas o valor financeiro, o valor econômico que se aporta ali para comprar esse carro no longo prazo, vamos falar em um financiamento aí de 48 ou 60 meses, vai representar muito pouco, vai representar às vezes menos de 100 reais, ou para errar, vai entre menos de 100 reais e 150 reais de valor máximo. Ah, Thiago, mas 150 reais, pô, cara, é uma diferença considerável se eu pensar no motorista de app para um ano, né? Mas se eu pensar também na entrega e no próprio mercado, né, de realocar esse carro depois de 2 anos, com as garantias ainda dentro da garantia de até 3, né, as garantias são de 3, eu acho que é interessante, porque você volta com um carro com baixa quilometragem e ainda com garantia de fábrica. Beleza? Então aqui é para quem a gente vai dirigir esse vídeo. Eu queria convidar você que ainda não é inscrito a se inscrever no canal. Hoje as plataformas têm mudado, os algoritmos têm conversado de uma outra forma com a audiência. E esse vídeo só vai ter recomendação, só vai ser apresentado como sugestão caso ele tenha o seu like. E caso você esteja inscrito no canal, aí sim, toda semana a gente tem um vídeo novo de test drive para falar um pouco sobre a nossa opinião, tá bom? Bom, vamos lá então. Agora, sem mais delongas, feito o convite, se inscreve aí, não demora, hein? Ó, já vai lá embaixo, clica no botão inscrever-se, depois sobe no like lá, prega o dedo no botão e vambora. Então, configuração do carro. A Fiat traz 4 possibilidades, né, pra, na verdade, para sua gama. A versão 1.0, o mais, todos, eu vou falar de todos os 1.0 e das possibilidades de versões dentro de cada um. Então, o que existe hoje disponível para a linha Argo? Você tem o motor 1.0, Firefly, 3 cilindros, 77 cavalos de potência no etanol, 10,9 kgfm de torque, e depois a gente vai subindo. Você vai lá para os 109 cavalos, né, do Firefly 1.3, com 14 kg de torque, então já começa a mudar a entrega. E depois você vai para o 1.8 nas versões Tracking e o antigo HGT, né, o High Gran Turismo, ambas com 139 cavalos de potência e 19,2 kgfm de torque. No meio do caminho desse carro aqui existiu ainda uma versão com o câmbio
Gear Smart Ride, que era o GSR, para o 1.3 de 109 cavalos. Beleza? O que eu gostei demais, e principalmente desse pack do S-Design? Esse carro ele vem com todos os badges, todas as marcas, aquele Chrome Delete Full, tudo vem num tom cinza, no prata. Ele já vai trazer um posicionamento, a luz de posicionamento, lá, aquela assinatura do DRL em LED, vai trazer parábola dupla, vai trazer farol, parábola dupla halógena com mais farol auxiliar também halógeno. Eu acho que essa grade nova em colmeia ficou bacana, né? Com o Italian Flag à frente, bem legal. Ele tem lá na frente também um spoiler que eu gostei do desenho. Lá na traseira ele vem em full black, aquela assinatura que já engata também com o aerofólio. Falando do aerofólio lá em cima, já engata com o brake light, bem legal. Quando eu venho para a lateral do carro aqui, ele traz rodas de 15 polegadas, também num tom exclusivo, num design de cor e num design de roda exclusivo. Aqui está calçada no Scant, né? Então, bacana demais. Vamos deixar as dimensões aí de roda para vocês. E uma das coisas que eu achei muito legal nesse carro, primeiro, eu saí de Osasco, depois fui lá para o Ceasa, depois eu fui para Aricanduva, Guarulhos, e agora saí da Dutra, tô entrando na Marginal, voltando ao Ceagesp. Esse é um rolê que em média, contando de ponta a ponta, vai dar uns 90, 100k dia, né? E em nenhum momento você sente o peso da direção. A direção é muito leve, pelo contrário, muito, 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 muito leve. Outra coisa que eu achei muito legal, nós estamos falando em quase 15 de altura, 14.9, 149 milímetros de altura. Acho que é perfeito isso para um hatch compacto. Outra coisa que eu achei perfeita, mano, isso aqui é de sedã, tio. De sedã, entre eixos, 2,53. Se você pegar essas medidas, o que você consegue com isso? Você consegue ter um aproveitamento interno maravilhoso, bom espaço, mas muito, ó, em relação aos subcompactos, uma evolução aqui. A gente veio resenhando na ida, o Bivade falou, caraca, mano, o bagulho aqui é tipo muito maior na disposição dos bancos dianteiros, na ergonomia do banco e lá atrás também. Então você consegue ter um aproveitamento bem mais interessante, uma amplitude de uso maior. Eu acho que isso é legal para quem está pensando principalmente no transporte de pessoas. Acho que é legal. E também uma outra coisa que às vezes a galera esquece é como que você vai estar no final de 12 horas de jornada aqui em pé inteiro, beleza? Então acho que esses números são bem legais. Então, trazendo aqui, fechando o nosso 360, vamos lá para a traseira agora. Na traseira eu tenho um porta-malas de 300 litros de capacidade. Se você parar para pensar, a gente fala em SUVs compactos, né, que vão trazer nessa casa 310, 320, cara, são 300 litros de capacidade num hatch. Se você comparar com o subcompacto, a média de um subcompacto é na casa dos seus 200 litros, são mais 100 litros, além de uma largura maior, uma altura maior e um aproveitamento muito melhor para quem vai transportar pessoas, tá? Ou para sua família também, beleza? Então leva tudo isso em consideração. Bom, fechamos o 360. Eu gosto do bloco ótico traseiro também, principalmente porque ele tem toda uma... Ele é reto iluminado, todo incandescente, mas ele parece um 3Dzão, cara. Bem legal. Essa configuração do S-Design, lá atrás, ele vai trazer sensor de estacionamento traseiro. No painel, ele vai te projetar em distância e também audiométrico, tá? Isso é bem legal. Falar agora da usabilidade interna e das impressões ao guiar. Cara, direção elétrica, subcompacto, nem todos vão te entregar. Dentro da própria casa, se eu trouxer o Mobi, é direção hidráulica. Então muda bastante. Cara, super ponto positivo. Todos os Argos, todos, 1.0, o Drive, o S-Design, o Tracking, ou o HGT, todos vão ter a mesma direção super elétrica, com um excelente raio e, cara, muito gostoso. Bom, falando ainda sobre a direção, eu acho que aqui você tem
uma tela de 4 polegadas e meia, um cluster diferente até, eu acho, todas as gerações são iguais, tá? Todos eles, do 1.0 simples a, quando a gente fala, óbvio, lá no HGT, já muda que aí você vai ter um cluster de TFT de 7. Mas todas as versões 1.3 e 1.0, elas vão te entregar esse pack analógico para velocímetro, contagiros e ao centro 4.5 polegadas. Essas 4.5 polegadas, elas são muito legais, porque ela traz aqui, cara, um quadro de instrumentos que vem com relógio, temperatura. Eu tô deixando no Trip A e Trip B, que você pode resetar. Ele tem um tom grafite, ele tem um welcome da Fiat nesse pack bem legal, faz o Argo animado, né? E depois ele também anima a tela. A tela eu já vou falar sobre ela. Bom, quais são as telas e quanto eu tenho de possibilidade aqui de configurar? Ó, ele tem um econômetro bem legal. Eu tô rodando agora e no instantâneo ele tá trazendo aqui a média de 14, indo para 15 km por litro. Isso é bem legal. Eu tô rodando no etanol, isso é fantástico. E ele tá me trazendo uma autonomia de até 600 km nessa tocada. Lembrando que aqui é o instantâneo, tá? Aqui no centro, que louco, a gente tá pareado com o iPhone do Bigode aqui e ele já me trouxe. O que que tá rolando na IO Connect de 7 polegadas ao centro, com áudio no Bluetooth? Se tivesse rádio, também seria assim, bem bacana. Aqui ele traz na terceira tela informações do veículo, pressão dos pneus, horas do motor, esse carro está com 85 horas, cheirando tinta, temperatura do óleo, quantos dias faltam para revisão, quantos mil quilômetros para revisão, lembrando que é ou um ano, né, ou 10 mil quilômetros rodados, tá? Tensão da bateria, e é isso, aqui são as informações deste menu de número 3, beleza? A sexta me permite configurar o que eu quero na tela, a quinta configurações de as mensagens e a quarta eu volto pro áudio. Terceira veículo, segunda a trip AB e a 1 o velocímetro. Na parte de cima ele tem um shifter, ele fica te apontando ali, ó, shift, shift, shift. Para quê? Para que você trabalhe sempre com a menor faixa de rotação possível e otimize no econômetro aqui o seu consumo. E o consumo é um dos pontos fortíssimos para o motorista de app levar em consideração. Outro ponto que é muito legal e você precisa analisar, se você estiver pensando em Chevrolet Onix, se você estiver pensando em Renault Sandero, é custo de manutenção. O valor da manutenção desse carro é fixa. Eu vou deixar aqui também abaixo para vocês, até os 60 mil quilômetros, que é o que eu estou imaginando que um motorista que vai pegar realmente para rodar vai fazer em 2 anos de estrada, ou até os 3, se ele quiser rodar com o carro durante o período de garantia, tá bom? Então, voltando lá, ele me traz temperatura, hora, o shifter em cima, isso eu também configuro, e abaixo a quilometragem, beleza? Ao canto esquerdo eu tenho um joystick para mexer nessa configuração, e na parte inferior comandos de voz e ainda atendimento, e também a possibilidade de desligar as chamadas sem tirar a mão do volante. Na parte de trás do volante eu tenho toda a integração da parte de mídia aqui, tá? O scroll para frente, para trás, volume, baixo. Aqui um volante muito legal, cara, ele é uma pegada, um grip gostoso em couro, com as pressapontas em couro e o miolo em black piano. Vamos aqui ao console dianteiro. Aqui está outra grande parada. Se você comparar com os subcompactos, e de novo aqui, eu não estou aqui depreciando aquele carro que está em uma categoria menor. Pelo contrário, eu acho que cada um tem não é nem um pró ou contra, um ponto super positivo. E esse aqui é o baixo nível de ruído. Então, vamos à construção do painel. Sim, em plástico. Falando em consonância, em ressonância, em barulho, ele não, cara, não tem, é muito bem feito. Nesse sentido, eu acho que a Fiat está de parabéns. O carro não vibra, não gera ruído, não faz barulho, está muito bem encaixado. E o visual com esse DNA horizontal aqui é maravilhoso. Outra coisa legal, a integração, a gente veio aqui até também resenhando, falou, caraca, mano, essa tela
desde que ela nasceu ali, o bagulho é bem louco, porque ela tem 7 polegadas e já vem ali com uma referência até, né, das Meca que trazia, acho que na sua primeira geração, a partir dos anos 2000, essa parada flutuante aqui. Eu achei bem legal. Então ela tem 7 polegadas, tem toda uma conectividade com o seu celular, seja via cabo ou pareada no Bluetooth. No cabo, traz mais itens, como por exemplo, o seu espelhamento de Waze, as coisas do seu celular projetadas na tela, tá? Tudo, agenda, tudo. E se for só pareado no Bluetooth, aí você tem todas as plataformas suas de streaming, de áudio, ok? E se quiser ter de vídeo, já vai ter produto importado aí. Não é OEM, não é item Mopar, ok? Isso aqui é importação direta e uma parada que você sabe que efetivamente o Contran determina que não, você não pode ter um vídeo com o carro em movimento. Mas existe essa possibilidade, você pode comprar e rodar tranquilamente assistindo tudo que você quiser. Netflix pra garotada, HBO Max, Disney Channel pro rolê com as crianças e até o seu canal Combate, por que não? O futebolzinho também pode estar rolando aí. Ah, mas isso aí é TV digital. Não, não tem nada a ver. Essas são as plataformas de streaming, chama Streaming Box. Quando chegar, eu vou fazer resenha. Quero colocar no mãozão também pra mostrar rodando em qualquer plataforma que tenha Apple CarPlay no multimídia, ele faz essa convergência e você trabalha. Bom, voltamos à tela aqui. 7 polegadas, você tem aqui uma coisa muito legal, que é replicar tudo que é do carro aqui. Então, autonomia, o piloto, o computador de bordo, que aqui fica pequenininho com 4,5, vem para 7 polegadas grandão aqui. Então ele traz na parte de baixo o rádio, depois a mídia, o CarPlay, os apps do YouConnect, o áudio que você pode gerenciar para frente e para trás, áudio esse que vem nos dois falantes traseiros, nos dois falantes dianteiros e nos tweeters na parte superior. Cara, bem legal, com uma qualidade acústica fantástica e um grave até que gostoso, tá? Não tem subwoofer integrado, mas é bem legal, beleza? Descendo aqui, então falei da... e a parte de conectividade com o carro, você acessa através do menu chamado Trip, beleza? Bom, depois eu venho para os difusores, três difusores centrais, dois difusores grandes laterais, aqui também diferente nessa geração a gente já tem os faróis auxiliares que você ativa no console abaixo, como um piano aqui, nas teclas flutuantes, o ASR, né, o controle de tração e estabilidade que você pode desabilitar se você precisar de mais grip, de mais força à frente, e as travas de porta, tá aí ó, sonoro para vocês, e o pisca alerta. O ar condicionado na versão S Design é automático e digital, tá? Então é bem legal aqui. Você tem ainda conectividade para essa mesma multimídia com duas entradas USB, uma para frente e uma ativa lá atrás. Eu espetei o meu celular e ele já veio junto, até legal isso. Manteve a conexão Bluetooth do celular do Bigode e trouxe a minha conexão, se eu quisesse, por exemplo, além de carregar, usar o meu Waze para cá. Legal que você consegue então ter dois celulares conectados simultaneamente, tá? Tem ainda uma conexão auxiliar, tem ainda cup holder duplo, agora vamos descer aqui. Cup holder duplo, porta objetos, e todos eles são emborrachados nessa versão, tá? Ele tem um no console central, tem mais uma tomadinha com 180 watts para você colocar os gadgets aí para carregar. Tem essa USB traseira e mais um cup holder. Nas laterais de porta também você tem os cup holders. Ah, o tom do painel aqui é muito legal, porque ele vem no preto na parte superior e ele traz aqui um grafite mais escuro, e em cada geração dele ele muda a cor. Se você pegar o HGT, ele vem vermelhão, velho. É muito louco, cara. E eles combinam isso com os puxadores e, enfim, vai fazendo essa customização que é padrão Fiat, eu acho legal. Aqui, iluminação halógena, né? Ela é amarelinha. Aqui, o sistema de viva voz ativo. E o teto, nessa configuração, preto. Traz um porta-documentos aqui. Não tem iluminação e tem, e
tem espelhinho para motorista e passageiro. Os retrovisores também não são eletrocrômicos, são normais. E ah, outra coisa louca aqui, velho, o design de banco. Depois a gente deixa aí no detalhe a imagem para vocês. O design de banco é muito louco aqui, cara. Traz o Flagstaff aqui, a bandeirinha Italian Flag. E tem também toda uma ergonomia diferente aí, uma cor, né? E um padrão também de tecido diferente. Bom, é isso. Assim, o que que esse carro, minhas impressões agora ao dirigir, né? O que que ele me entrega? Falei no consumo dele, que lá na ficha técnica é de 9.4 na cidade, né? E 12.6 na estrada. Tio, nós fizemos mais. Mano, nós fizemos mais. Andou. Tá fazendo 12 agora. 10.6. Tá fazendo 12. Eu. Tem imagem aí, eu acho que fez 14, cara. 13.5. Mano, da hora, velho. Tipo assim, meu, e eu peguei Aricanduva de ponta a ponta. Ó, nós estamos indo para 62 km até agora e tá mandando 12 aqui no painel com 2 horas de motor ativo. Ah, ele também te faz te mostra quanto tempo o motor tá ligado. Isso é legal também, quando eu falo em motorista de app, quanto eu andei, quanto eu rodei, quanto eu faturei. Pode parecer bobeira, mas essas planilhas, se você as fizer, cara, você vai conseguir ter uma rentabilidade maior e uma projeção de quanto você vai faturar melhor. Tá? Eu ainda não consegui as plataformas para falar, mas a gente já tá garimpando, tentando trazer também os caras para nossa playlist aqui para falar um pouquinho do que a plataforma tem para e aos motoristas, aqueles que fazem o negócio girar. Então, ó, voltando aqui às minhas impressões, consumo de verdade me surpreendeu. Eu não achava que faria isso. O engate da embreagem macio, suave e gostoso. Eu acho que as dimensões do carro estão muito harmônicas, a altura interna tá maravilhosa, o espaço lá atrás, a gente vai deixar nas imagens também aí, para uma pessoa de 1,70, acho que 1,74, eu não sou lá muito grande, mas também não sou tão pequenininho assim, então eu acho que você vai ter duas pessoas nesse range médio aí de até 1,80, um dirigindo e o outro lá atrás, de boaça, tá? Eu vou deixar também os preços das versões na descrição do vídeo, por quê? A configuração do Monte o Seu na Fiat tem mudado, mas cara, todo mês praticamente tá rolando um realinhamento de preço. Então não adianta eu trazer o que é preço hoje, porque pode não ser válido para o mercado futuro aí, tá? Mas você que é comprador e ainda tá em dúvida, cara, recomendo demais que você venha andar no carro. Os nossos parceiros, a Fiat Ventuno, tem em todos os seus showrooms praticamente todas as versões, a 1.0, a 1.3 e a 1.8, tá? Seja no tracking no 1.8, seja no 1.3 no tracking, ou seja na versão que agora chama Precision, que traz o câmbio automático de 6 velocidades, né? E o antigo HGT, esse já não mais disponível, mas esse era bem legal, tinha uma gama de cores diferentes. Bom, vou deixar também o comparativo com a tabela de tamanhos de entre-eixos, de espaço interno, de porta-malas, de consumo do motor, né? Entre os outros dois, para você também não ter muito carro e ficar uma coisa meio confusa. Vou tentar ser um pouco mais direto aqui nesse comparativo. Tentar até, inclusive, trazer o da Chevrolet. Vai estar um pouco diferente no perfil aí do motor, mas na entrega de potência e torque vai estar bem igual. Todos lá na casa dos 10 kg/m² de torque e na média dos mesmos downsizing de 1.0, 3 cilindros e 12 válvulas. Aqui no Sandero, que é 1.6 SCE, e o Chevrolet Onix também. Acho que assim a gente fecha essa programação diferente. E eu quero convidar você que está procurando o carro a acessar a playlist com os nossos parceiros, tá bom? Vou deixar também um convite a você que assista os outros test drives, como o que a gente fez no Mob, e lá fica mais fácil de você entender as diferenças entre o subcompacto e o hatch compacto, tá bom? Para você que vai comprar seminovo, lembra que os nossos parceiros têm excelentes oportunidades. E aqui eu quero fazer um convite para um novo parceiro que está chegando no Guia 1,
se você quer comprar um carro seminovo e tá em dúvida, aonde? Como? Eu tô pesquisando e quer saber se esse carro que você vai comprar é 100% genuíno, se não tem nenhum risco legal, nenhum risco jurídico ou nenhum risco mecânico, se esse carro não foi porrado, batido, passado por leilão, você quer saber o histórico inteiro desse carro, uma excelente oportunidade é você acessar, usar o cupom de desconto, são 15% para você que está inscrito no Guia 1, olho no carro, você entra lá, clica aqui abaixo, tá no primeiro link em destaque, você coloca o cupom de desconto lá, Guia 1 15, e aproveita essa oportunidade, porque eu acho que fazer um negócio em segurança, ter certeza que você não está comprando gato por lebre, te dá a tranquilidade como motorista de app, de rodar bem, de rodar tranquilo e de saber que o seu dinheiro foi bem investido e que você não vai, talvez, ter que gastar uma grana para fazer a manutenção de algo que aponta 20 mil, 30 mil, 50 mil quilômetros e tem mais, muitas vezes mais de 100 mil rodados. E vocês sabem que as peças são feitas para durar. Esse é um outro assunto que eu vou trazer em parceria lá com a Real Paris para motoristas de app. E já achei um motorista de app que tem um 207, não é 8, 207 rodando, desde os seus 40 mil quilômetros, agora com mais de 170 mil quilômetros no odômetro. E ele vai falar para vocês sobre como foi comprar um carro francês barato e que não deixou ele na mão, porque motorista de app não pode ficar na mão, beleza? Se você quer saber mais sobre essa e outras resenhas, acompanha, se inscreve aí no canal e seja muito, muito, muito bem-vindo. E não esquece o cupom aqui embaixo para você comprar com desconto o serviço e ter a certeza daquilo que está comprando, olho no carro. Obrigado a todos, vejo vocês num próximo, fala aí, no próximo test drive e no próximo vídeo do Guia 1 para sua telinha. Valeu!